Pessoal, estamos hoje aqui no primeiro dia com lareira no busão. É isso mesmo. Entrou fumaça, fechou a válvula, saiu válvula. Vai, dá uma palavra aí, feliz da vida. Vai, felicidade pura. Tá muito quentinho. Ai, fala, menina, que depoimento. Fala, menina, sobre a clareira. A clareira não, lareira. Então, a gente quase morreu asphyxiado, porque na primeira vez que a gente acendeu, saiu fumaça pra tudo que é lado. A gente quase morreu aqui dentro. Aí ficou eu e minha mãe lá no motorista, meu pai tentando resolver o problema, só que não fazia nada de bom. Aí saímos abrindo o ônibus todo, aí ok, deu tudo certo. E agora conseguimos, tá quentinho. É isso aí.